Esse aqui é o ACO 5108B Plus do Pochaco. Um teclado que me impressionou tanto em beleza, quanto em detalhes e quanto em qualidade, tá? Esse teclado, assim como a maioria dos outros teclados de colaboração da ACO, é em estrutura 100%. O que pode ser uma vantagem para alguns e uma desvantagem para outros, mas eu particularmente não me importo, então não pede, eu até gosto. A estrutura desse teclado aqui é toda feita em plástico. É um plástico robusto, bem rígido, de ótima qualidade. Ao contrário dos outros que eu mostrei, ele é dual mode. Ele vem com um donglezinho USB para você conectar no seu computador e poder usar sem fio. Esse aqui, ao contrário do Sailor Moon, ele também tem RGB. A cor do RGB é mais ou menos ali da cor do teclado, viu? O que eu achei mais legal é que ele acompanha keycaps extras para você conseguir personalizar o seu teclado do jeitinho que você quiser e não sair da temática do Pochaco. As keycaps são de material PBT de excelente qualidade e elas possuem aquela textura mais ásperazinha, sabe? Diferentemente do ACO Hello Kitty, que tem uma textura mais lisa. Esse teclado aqui é Hot Swap, também diferente do Hello Kitty, que tem o switch soldado. Ele vem no switch Cream Yellow V3 Pro, que eu achei um switch muito bom, muito macio. Eu confesso que eu fico muito entre ele e o Sakura, viu? Esse teclado aqui tá disponível em duas versões, na versão verde e também na versão azul, mas eu preferi a verde porque não tinha nenhum teclado verde assim diferente. Sobre onde comprar e valores, esse aqui eu comprei lá no site da Terabyte, ele saiu cerca de R$600. Os teclados da ACO não são teclados baratos, mas são teclados bem voltados para colecionadores e entusiastas mesmo, ou pessoas que são muito fãs de determinado personagem e buscam algo ali mais específico de colaboração. Mas a gente também tem uma linha da ACO que é só voltada para teclados custom construídos do zero, e aí você compra e consegue montar seu próprio teclado. E falar de teclado custom, que tem aquela experiência mais creamy, toque, eu acho que eu prefiro ainda um pouco os teclados da Apple Maker. Além do Apple Maker, também nós temos a Adamant, o Leobog, Faker, que são opções maravilhosas, assim, para quem procura teclados com experiência de digitação diferenciada. Esses teclados aqui que eu mostro para vocês da ACO são teclados muito bons, que tem uma boa experiência de digitação, mas são teclados mais legais aí para você que gosta de colecionar, para você que gosta de personagens, itens em colaboração. Então temos aí alguns públicos diferentes. Eu tô começando esse canal no YouTube agora, então a sua ajuda é essencial para mim. Se puder, deixa um comentário, deixa um like, se inscreve no canal, não deixe de me seguir nas redes sociais também, @DarkCherrySetup, e eu vou ficando por aqui.